Bom, guys, eu quero abrir caixa na Valve hoje. Pra isso eu preciso de dinheiro, né? Pra abrir caixa na Valve eu preciso de dinheiro. Então o que eu vou fazer? Eu tô aqui no Insane e eu vou tentar conseguir grana pra abrir caixa lá na Valve, retirando alguma skin aqui do Insane. Se você quiser entrar no Insane, o link tá no comentário fixado, clica aqui em recarregar. E se for a sua primeira vez depositando no site, usa o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O. Se você já tiver depositado anteriormente, utilize o cupom SAULO30 que você ganha 30% de bônus. Então é 100% de bônus usando o cupom SAULO na primeira vez e 30% em qualquer depósito. Vamos lá, guys, vamos apostar aqui. Eita porra. Pô, já começamos perdendo, irmão. Deixa aí, tudo que eu tenho, velho, tudo que eu tenho tá em jogo. Ai, eu ia tirar no 3, velho. Eu ia tirar no 3, pera aí, velho. Pera aí que eu vou colocar mais 200, velho. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 1, 2, 3, 4. Chama! Chama isso, clã! Recuperamos tudo, velho. Recuperamos tudo aí, ó. Recuperamos tudo e muito mais. Então já vamos fazer o seguinte, a gente já tem o dinheiro. A gente já tem o de, porra, 600 dólares já tá bom pra caramba pra brincar de na Valve, né? Já vamos tirar essa luvinha Cool Mind. Ela é minimal, é? Nossa, que dó. Se bobear que eu vou pegar ela pra mim, vou pegar outra coisa pra vender, velho. Eu gostaria de uma luvinha Cool Mind, viu? Vamos deixar até a hora que nosso coração mandar. Ó, meu coração mandou eu tirar agora. Eu já cliquei. Ué? Ué? Eu cliquei, continuou. E aí travou no 1.49. Porra, aí é sacanagem, né, velho? Podia ter deixado, velho. Vamos pegar aqui a luvinha. Ela veio minimal wear 0.12. Nossa, o float tá bom, velho. E no mercado, se eu quiser vender ela, nossa, por 3.500 só. Não. Vou ficar com essa luva, velho. Ela vale 5 mil reais, velho. Não vou vender no Raptor, não. Ó, vou tentar um 2x agora. Se eu acertar esse 2x, eu já vou pra 500 e pego outra coisa. Se eu não acertar o 2x agora, pode me chamar de Roberto. Do que você quiser, irmão. Easy, né? É isso. Veio uma Akafire Serpent. Uma Akafire Serpent por 500 dólares. Tá muito bom pra ser verdade isso daqui, hein? Veio bem desgastada. Vamos só ver essa AK no mercado. Parece pra ver se vale a pena a gente vender ela. Ah, ela até que tá, né? Tá no preço. Tá no preço, tá legal. 500 dólares, né? Tá no preço. Vamos ver como é que ela veio de float. Cê é louco, que luvinha, papito. Olha isso. Cê tá maluco, irmão. Olha essa luva. Nossa. Meus amigos. Que luvinha absurda, irmão. E olha a Fire Serpent. Nossa, que dó de vender essa Fire Serpent, hein? Dó de vender uma Fire Serpentzinha dessa. Mas vamos vender ela pra abrir caixa aqui na Valve. Bora. R$2.000, velho. R$2.000. Fala, Gabenzinho. Na paz? Como que você tá? Tudo bem? Então, Gaben, ó, só te falando aqui, ó. Vou abrir umas caixinhas agora aqui dentro do CS. Vendi uma Fire Serpent pra isso. É, uma Fire Serpent. Então, eu queria saber se tem como você me ajudar aí, Gaben. Porque tá sendo abalo. É, eu não consigo lucrar aqui dentro. Eu abri caixa em outro lugar. Não, eu abro só na Valve só. Pode olhar o canal, pode olhar. Só na Valve que eu abro caixa. Eu não abro caixa em lugar nenhum mais. Não, porque eu reparei isso mesmo. Que vocês começaram a limitar meus ganhos aqui na Valve. Porque vocês achavam que eu abria caixa em outro lugar. Mas não, eu sou fiel à Valve. Fiel à Valve sempre. Parceria, pô. Fechou então. Já tô comprando aqui. Eu vou abrir a Operação Correnteza. Fechou, abraço, tchau. Aí, velho, beitamos o game, é isso, ele vai liberar, velho. Só que ele mandou a call, velho, que é pra abrir de 20 em 20. Ó, ele falou aqui porque é pra eu comprar. Ó, já tem 9 itens, tá vendo? É pra eu comprar 20, aí depois eu venho aqui, compro mais 20. Depois eu entro aqui de novo, compro mais, ó, já tem 13. 14, 15... 16, 17, 18, 19, 20. Tá vendo? Gaben tá na live? Não tá na live. Ele tem mais o que fazer. Primeira caixinha.
Imagina vem a faca na primeira? Não, também já é pedir demais, né, velho? No mercado da Steam compensa mais comprar a caixa, será? Será? Vamos ver se o Gaben realmente vai ajudar nós. Tá custando R$2 e pouco. Minha operação ela fica R$4. Porra, que abalo então. Vou abrir mais uma no modo rápido. Isso. Com certeza perdeu dinheiro. Foi abalo então. Ah, R$2.000 em caixa pra vir só abalo. É de fuder, velho. Velho, vamos fazer o seguinte: ninguém vai ver, velho. Ninguém vai ver. Ninguém vai ver. Ninguém vai ver, foda-se. Ninguém vai ver. Ninguém vai ver, irmão. Ninguém vai ver. Ó. Ninguém vai ver essa porra. Ninguém vai ver. Irmão, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Mano, em 19 caixas veio 1, 2, 3 item roxo. Sério, vou abrir tudo no modo rápido, que eu já tô puto. Velho, 60 caixas pra vir duas Glock de... R$30, não é isso? R$3.000 que valia a AK. R$3.000 pra ganhar 50. Não faz sentido, velho. A Valve tem que arrumar isso. A Valve tem que arrumar isso, irmão. Olha isso. Porra, tá de tiração. Em 5 caixas veio 4 AUG praga, velho. É uma praga essa AUG mesmo. Velho, não tá dando gosto de abrir caixa na Valve mais. Eles diminuíram muito o drop de coisa boa. Olha isso. Antes se abria sem caixa, velho. Nossa, era uma faca tipo quase garantida. Agora não mais, velho. Olha isso aqui. 60 caixas. 60. Vamos abrir a caixa Mirage aqui, vai que vem a porra da Alp. Velho, não vou nem pedir uma Alp, eu peço uma Eagle. Eu acho muito maneira aquela Eagle ali, essa Eagle aqui, ó. Eu acho essa Eagle maneirona, velho. Pra caralho. Eu peço essa Eagle, não peço nem a Alp. A Eagle, só a Eagle, só ela. Claramente abalado. Velho, essa é a abertura na Valve que vocês tanto me pediram. Falaram, ai, tamo com saudade, tamo com saudade. Tchau.